tem algum tempo que eu venho falando com vocês dos vídeos que eu faço, é que eu sinto falta de ter um range finder, como medir melhor distâncias entre o atirador e o alvo. Em alguns casos, lá no início, eu até cometi alguns erros de avaliação e julguei mal as distâncias em que eu estava atirando, sempre achando que estava atirando a distância maior e realmente as distâncias não eram tão grandes assim. Uma vez eu falei que estava atirando a 60 metros, na verdade estava atirando a 45. E depois eu passei a usar uma treira, isso começou a dar um certo trabalho. E para distâncias e alvos em locais mais inacessíveis, onde entre o atirador e o alvo existiam alguns obstáculos, mato, lago, alguma coisa assim, fica complicado você fazer uma medição correta. Tenho o medidor de distâncias, esse aqui é o medidor de distâncias com ultrassom. Então, ele funciona como um morcego. Você aperta na direção do objeto que você quer medir a distância e ele te dá aqui na tela a distância que o som bate e volta, e nessa medição de tempo de distância ele te avalia a distância. Eu usava muito isso aqui no trabalho para medir compartimentos, obra, alguma coisa assim. Ele, tanto do lado, ele dá distância, ele faz alguns cálculos para você. É um mini computador, né? Tem aqui umas funções extras que você de cálculo, algumas transformações. Aqui ele dá alguns resultados para você também interessantes. O carregamento dele de pilha é por aqui assim. Vendo isso aqui. É esse tipo de bateria aqui que a gente usa. Tá, mas é uma coisa que para o tiro esportivo não é muito prático. E em campo aberto e com alvos jovens e distantes e de tamanhos variados, isso aqui não funciona tão bem assim. Então eu precisava mesmo era do range finder. Eu já estava de olho no range finder há muito tempo. É um produto aqui no Brasil tem um custo relativamente alto. Isso fica na faixa de uns R$ 1.000. Então ficou esse sonho de consumo. Aconteceu que houve uma oportunidade, um grande amigo meu, trabalhamos juntos numa grande obra aí, em 2012 até 2014, e ele é como se fosse um filho para mim. Já fiz um vídeo até brincando com ele, toma gente, seu Gleison, né? Tem esse vídeo no canal e ele houve uma oportunidade. Ele foi em maio agora passado, ele foi para os Estados Unidos fazer uma viagem, lazer, férias merecidas. E aí eu vi disso uma oportunidade, pedi para ele trazer para mim o range finder. Eu inicialmente pensava no range finder com 600 metros, 1.000 metros de alcance, com marcação de velocidade, ou seja, um range finder mais sofisticado, que era caro. E nessa história toda, como ele saiu direto do Nordeste para lá, eu não pude passar para ele o valor que eu imaginava que custasse o range finder, eu pedi para ele comprar para mim, então, o modelo mais simples que ele encontrasse lá. E ele trouxe para mim o range finder e o seu Gleison, foi em maio eu fiz 60 anos, né? E ele muito gentilmente, de uma maneira muito generosa, não quis me cobrar o range finder. Trouxe o range finder para mim, chegou lá, escolheu o range finder legal, trouxe o range finder que me atendia, não me cobrou por esse range finder, disse que era presente de aniversário pelos meus 60 anos. E o seu Gleison, eu fico na dívida lá com ele, porque ele vive fazendo alguns favores, e ele me deu de presente esse range finder. Eu fiquei muito feliz, pelo carinho dele, né? Pela lembrança, pelo fato da primeira coisa que ele fez quando chegou nos Estados Unidos. E ele devia estar cheio de coisa para ele fazer lá, com parques para visitar e compras para ele fazer para ele, para as pessoas amigas dele, família dele. Ele se lembrou de mim, comprou logo meu range finder, mostrou, acho que trouxe para vocês, seu Jorge. E realmente ele veio ao Rio de Janeiro aqui há um tempo atrás. Ele foi em maio, quando foi junho ou julho, ele esteve aqui no Rio, a trabalho também. E eu tive a alegria de poder encontrar com ele, recepcioná-lo e hospedá-lo aqui em casa. E ele me trouxe meu range finder. Fiquei muito feliz. Então, eu vou fazer agora um pequeno review desse range finder, que tem me ajudado nesses vídeos que vão entrar a partir da semana que vem. Então, a partir da semana que vem, os vídeos vão ter o auxílio do range finder.
Ok? O Rangefinder vem nessa embalagem. A princípio, ele tem 6 vezes de aumento. Ele alcança 450 jardas, o alcance dele. Não precisa de mais, uma arma de ar comprimido não vai a 200 metros. Então, está muito bom. Ele funciona como binóculo, com 6 vezes de aumento, tem retículo preto, né? Ele informa, além da distância, ele informa o ângulo de observação. Ele é uma coisa que é muito precisa, porque ele funciona a laser. E ele te dá a opção de você medir em jardas, padrão britânico e americano, ou em metros, que é o nosso aqui. Na Europa se usa muito jardas, né? Isso também. Aqui a gente usa mais metros. Na Europa está começando a se usar metro agora. Eu regulei o meu para metro. Ele diz aqui que você tem uma. Essa medição de ângulo é interessante, que você pode compensar o tiro sabendo o ângulo. E esse rangefinder é praticamente feito realmente para caça, né? Para tiro esportivo. A objetiva dele mede no mínimo 5 metros. E no máximo, diz aqui, 350 metros. Se bem que eu já medi distâncias maiores, realmente, com 400, 400 e poucos metros, ele conseguiu medir metros, né? 350 jardas. Uma jarda é um pouquinho menor que um metro. Uma jarda é coisa de 91 centímetros, 91 centímetros e meio. Considera 90 centímetros. Cada jarda é 0,9 metro. É por aí. Entendeu? Então, quando fala em 250 jardas, 450 jardas, na verdade você está falando em 90% dessa distância, tá? Ou praticamente 400 metros. Então, ele é ótimo, vem com essa alcinha aí para segurar. É bom você ter essa alça para não deixar o bichinho cair, né? Você passar ela no punho. Ela tem o corpo de um polímero bastante rígido, vem muito bem acabado e vem com um engrampamento em borracha mais macia, onde você coloca. Você tem ali os dois botões, o botão de acionamento, né, esse maior, onde você liga e aperta, ele marca para você pôr a distância e o ângulo, e o mode, que você muda de jardas para metros. É simplesmente isso. É muito prático, porque você tá com uma mão só, você faz tudo. Nessa lente divisada aí, você tem uma regulagem de dioptria. Tem um anelzinho dela que você roda e regula a dioptria dela para ficar mais nítido ou não. E essa outra entradinha aí, essa tampinha, com essa alcinha, na verdade, onde você coloca uma bateria. Ele vem com a bateria CR2. Uma bateria dessa custa na faixa de R$ 20. Ela deve durar muito tempo. Ela abre por rosca. Eu sempre deixo a minha bateria fora do equipamento, todos os meus equipamentos. Já aconteceu no passado, eu esqueci ela dentro, passava alguns meses e a bateria acabava vazando, estragando o equipamento. Eu perdi uma máquina fotográfica praticamente assim. Então essa pequena tampinha tem essa alça escamoteável, você abre ela, gira, abre e tira a tampinha com essa bolinha aí, quando vai ficar o fundo da bateria. A frente da bateria fica lá no fundo, você tira a bateria, essa aí é a CR2. Não é tão difícil achar, em lojas de fotografia especializadas você acha isso. Essa veio com a própria kit da máquina, do Rangefinder. Colocou. Ela tem a posição certa para você fechar. Ela encaixa direitinho, então não tem como errar. Pronto, aí você rosqueia, fecha e fecha a minha. Não dá problema. Perfeito, está pronta para uso. Você repara que ela é bem pequena, bem fácil, ela tem uma ergonomia boa. Esses três furos na frente, um é o disparo do laser, o outro é receptor do laser, do retorno, e o terceiro é o monóculo, onde você tem 7 vezes de aumento a lente. Então você pode estar usando isso aí, tá usando essa sacanagem, né? Você pode usar isso aí. Como se fosse um binóculo também. Às vezes eu estou no campo, estou com ele pendurado, eu botei uma extensão da alça dele, penduro ele no pescoço,
geralmente põe no bolso para não ficar batendo. E olha aí os três furos aí, te falei. Os três dentes, né? E olha aí a regulagem de. Dioptria da lente, né? Dá para você uma certa nitidez, né? Você consegue foco ali. Vem com esse manual bem completo, explicando tudo, tudo que a gente está falando aqui está escrito no manual. Tem inglês e tem francês. Então dá para trabalhar direitinho. Eu coloquei uma extensão, como eu falei, para pendurar no pescoço. Eu sempre boto ela dentro de um bolso, porque você vai no campo e você usa como binóculo também. Você quer ver a coisa no detalhe, você dá uma espiada pela lente dela. E automaticamente você pode escanear, tem esse scan mode. Se você ficar com o dedo lá no botãozinho, ele vai medindo a distância à medida que você vai focando coisas diferentes. Então, ou você simplesmente dá um toque, e nesse único toque você já tem a medida à distância. É bom você sempre confirmar a distância, porque um galhozinho na frente do objeto que você realmente está focando, ele pode refletir no galho e te dar uma distância errada. A gente vai ver isso mais adiante, que eu mostrei numa filmagemzinha. É difícil filmar por a lente do Handfinder, mas é um aparelho bastante preciso. E esse aparelho, no caso, vem bem simples, é bem usual. Olha aí, tá vendo? Ele mede o ângulo negativo 18 graus, a distância estava lá, agora mudou para 16, 17 metros, agora muda 21 metros, 16 graus de inclinação negativa. O fio foi aquela parede lá, o tal número 11. Agora mudei para jardas, tá vendo? O Y aí de jardas. Agora vou medir o vidrinho que está pendurado lá no barbantinho. Olha, 35 metros, uma inclinação negativa de 11 graus. Estou olhando para baixo. Agora aquela torre de telefonia lá longe. Olha só, ela está bem mais de 200 metros. E eu de dentro de casa vou focar. Tem duas torres, uma mais para frente e uma mais atrás da árvore, inclusive. Agora essa primeira torre aí mais próxima. Vamos ver se dá para medir. Olha, está medindo ali na base, 223 metros. 223 metros, eu não estou vendo aqui o ângulo, porque a filmagem ficou ruim. Agora aquela segunda torre atrás da árvore. Olha só, deu 116, mas porque pegou na árvore. Eu vou tentar focar mais lá em cima, no alto da torre, bem no topo da torre. Você vê que dá muito mais de 216. Vamos ver quanto é que vai dar. Vou focar lá no 114, ainda é a árvorezinha na frente, alguns galhos. Nova tentativa para focar lá atrás. É bom quando está desimpedido. Olha, 372 metros. 372 metros é o topo daquela torre lá. Torre aí de 218 aí. A primeira, a segunda está 400 praticamente. Você vê que ele mede 400, 450 metros fácil. Ah, tá dando aí, vai dar o ângulo aí. Vamos ver. 18 graus, 9 graus de ângulo positivo, 18, 218 metros de distância. 19 metros, 11 graus de elevação. Perfeito, né? Muito bom. Obrigado por assistirem. Até o próximo vídeo.